pra gente bacana, clube de porta fechada que virou corda e camarote. O povo barrado no clube também foi barrado na rua. Não vou tirar meus pés do chão. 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 Festa sacana feita por gente com grana que ganha muito mais grana manipulando a cultura. Muitos artistas aceitam esses senhores pra não ficarem tão longe dos refletores. Não vou tirar meus pés do chão. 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 Feita por gente com grana que ganha muito mais grana manipulando a cultura. Muitos artistas aceitam esses senhores pra não ficarem tão longe dos refletores. Não vou tirar meus pés do chão. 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 Meus pés do chão. Não vou tirar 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 meus pés do chão. Thank you.